O Saber Direito desta semana é sobre direito processual para licitações. Apresenta impugnações, defesas e recursos, processos em controles internos, processos em tribunais de contas, processos em defesa concorrencial e ações judiciais. O professor é o advogado e especialista em licitações e contratações públicas, Jonas Lima. Olá, estamos de volta no Saber Direito com o curso Direito Processual para Licitações. Nesta terceira aula, vamos abordar o tema dos processos nos tribunais de contas. Isso com um foco na análise da problemática das licitações, seja a nível de esfera federal, esfera estadual, esfera municipal. E para poder continuar essa abordagem, nós temos que primeiro separar a figura do controle interno e a figura dos interesses de particulares. O controle externo também. Veja que coexiste um sistema, o interno e o externo, e as provocações do interesse particulares não podem ser feitas a qualquer momento, a qualquer modo, e sem um critério definido. Porque os tribunais de contas, no exercício do controle externo, como auxiliares das casas legislativas, na área da União, dos estados, dos municípios, quando existem os tribunais de contas locais, ela é feita com um enfoque diferente na coisa pública. Então, é preciso agora a contextualização de que o particular que provoque matéria de licitação, ele tem determinadas condicionantes para provocar esse exercício do poder dever do controle externo em matéria de licitações. O processo não é dele, o processo é do Tribunal de Contas, o interesse é da coletividade, e é isso que nós vamos detalhar nesse curso. O controle externo, ele tem base no artigo 71 da Constituição Federal, em que existe a figura do Tribunal de Contas da União, como auxiliar do Congresso Nacional, nas constituições estaduais a mesma figura dos tribunais locais dos estados, auxiliando as casas legislativas, e, em alguns casos, os tribunais de contas municipais. E essa situação, essa abordagem de esferas que o cidadão, um contratado, um licitante tem à disposição, ela precisa exatamente ser feita separando as suas particularidades em comparação com o que se tem no judiciário, o que se tem nos órgãos de controle concorrencial, o que se tem na própria administração pública, nos controles internos. E essa é a abordagem que nós vamos fazer no curso. Em primeiro lugar, o exercício do controle externo, ele é uma imposição, mas ele não precisa agir apenas de ofício. Veja que, por exemplo, um fato ligado à licitação que foi relatado em uma notícia de jornal, ele já pode desencadear uma investigação a nível de Tribunal de Contas. O Tribunal de Contas tem poder e dever de agir. Então, basta uma notícia sobre uma licitação direcionada, uma licitação com sobrepreço e com outras questões ligadas à corrupção, por exemplo, a mera notícia já pode ser objeto de apuração de ofício pelo Tribunal de Contas. Mas isso, então, não impede que um cidadão, que uma empresa particular possam fazer as provocações, que o Ministério Público possa fazer também, que o controle interno possa fazer essa provocação, o controle interno de cada órgão público, inclusive é obrigado a relatar situações que tenha conhecimento ao controle externo, no caso do Tribunal de Contas da União, Tribunal de Contas dos Estados e, quando existir, o dos municípios. E isso, então, é um sistema que tem vários legitimados. E o foco dele é bem diferente, então, do que se tem, por exemplo, no judiciário, quando o particular busca o seu direito. O foco dele está na coisa pública, no dano ao erário, evitar o dano ao erário, a questão operacional das licitações, que vão resultar em contratos que operacionalmente são ruins para a administração pública, a questão de economicidade, de vantajosidade. Então, ele tem abordagens com aspectos diferentes, até princípios diferentes do que se tem na defesa de interesses, por exemplo, dos particulares perante o judiciário, ou até num recurso de um particular na via administrativa perante o próprio órgão público. Então, no caso do Tribunal de Contas, da União, dos Estados, dos Municípios, Ele é regrado especificamente dizendo se no seu caso, e isso existe as variações, se no seu caso os procedimentos são chamados de denúncia ou representação, ou os dois, porque existem tribunais que têm essa diferença de terminologia. Eu vou dar exemplos. Enquanto alguns colocam a denúncia apenas para cidadão,
Outros colocam a denúncia para tudo, para as empresas, para o Ministério Público, e isso é previsto normalmente em leis orgânicas desses tribunais e ou regimento interno de cada um deles. Alguns outros colocam apenas então denúncia, outros colocam a representação separada de denúncia e tem a diferenciação de legitimidade, deixando a denúncia para, para somente para o público que é de cidadão e, no máximo, partido político, sindicato, e a representação para o Ministério Público e para os outros legitimados por lei, que pode ser, por exemplo, uma empresa que tenha legitimidade, como todo mundo, pela lei de licitações para representar o controle externo. Feita essa abordagem, nós precisamos passar, então, para a parte prática. O que alguém precisa para levar uma matéria de licitações ao Tribunal de Contas da União, em termos de peticionar? Não é obrigatório para os tribunais de contas, tendo em vista que não é um tribunal judicial, eles não são tribunais judiciais, que haja a representação por advogado, mas apenas isso, a cada processo existem os ritos, como os recursos e os outros atos, em que a preparação pode fazer a diferença, a preparação do advogado em termos de legislação, de fundamentação. O leigo poderia iniciar e conduzir um processo ele próprio em matéria de licitação, até o final. Acontece que o enquadramento, aquela abordagem bem jurídica para que aquele processo tenha êxito, é que faz a diferença. Então, apesar de não obrigatório, é necessário que se pense sobre isso. Nem sempre fazer por conta própria uma provocação como uma empresa diretamente os seus titulares a um tribunal de contas, nem sempre é o melhor caminho. Veja que é interessante, o próprio dono de uma empresa pode provocar na petição inicial a sua reclamação sobre algo que detectou uma licitação direcionada, restritiva, prejudicial ao interesse público, pode fazer a petição, pode fazer a petição inicial, as petições sequenciais de juntada de prova e até de recurso, e inclusive exercer direito de sustentação oral. Então parece um pouco estranho, mas quando alguém provoca matéria de licitações em um tribunal de contas, e esse alguém não precisa ser advogado, ele pode inclusive chegar ao ponto de fazer a sustentação oral em um plenário do tribunal, porque esse requisito não é necessário por se tratar de um processo que ele é de natureza administrativa. Então veja, só para contextualizar isso, o processo de controle externo significa um órgão que está fora daquele órgão a apurar, aquele órgão da administração pública, por isso que ele é chamado externo, e o provocador, o que faz a petição, não precisa exatamente ser advogado, o processo é administrativo, isso não é judiciário, então ele pode conduzir o processo do começo ao fim. Acontece que as questões procedimentais, as questões do direito a ser defendido, podem ter impacto se não for trabalhado com a figura do advogado. A sistemática dos processos nos tribunais de contas, como é que ela funciona? Feita a petição inicial, como base nos tribunais de contas, e isso é uma diferença em relação ao judiciário, uma das primeiras análises que é feita é a análise sobre alguma cautelar, algum pedido urgente, alguma medida, medida que evite um dano, evite o prosseguimento da licitação, evite a homologação da licitação, ou ainda que homologada, evite até a contratação, se for constatado que aquilo vai causar dano ao erário, que é uma questão de documento falso e de tal gravidade que vai prejudicar não só a legalidade do que aconteceu na licitação, mas o futuro contrato. Nesses casos, as cautelares, as medidas cautelares desses tribunais de contas, elas são decididas inicialmente, então, pelos seus conselheiros ou pelos ministros, dependendo do tribunal, mas com uma pequena análise de 5 dias, dependendo do regimento de cada tribunal, uma análise da área técnica, deve ou não conceder aquela medida cautelar. E essa concessão, na verdade, do pedido que alguém faz para o Tribunal de Contas tem um outro nome, é adotar medida cautelar. Porque já que o direito não é exatamente o seu direito, você está provocando uma coisa que tem foco naquele interesse público tratado, então não está concedendo uma coisa a você que leve o assunto ao tribunal. Na verdade, está atendendo um pedido que você faz, mas para adotar uma cautelar em nome do interesse público. E essa medida é muito interessante, então ela primeiro é decidida pelo relator, que é o responsável por conduzir o processo,
E em seguida é levada, isso normalmente, tem algumas variações a cada regimento de tribunal, mas o padrão é que ela seja levada na próxima sessão do tribunal para ser referendada pelos outros ministros no plenário. E a cautelar, então, pode ter efeito de restringir alguns atos, paralisar um procedimento licitatório por inteiro, paralisar a execução do contrato por inteiro, enfim, fazer com que as situações não se compliquem mais ainda, em termos de dano à coisa pública, ao erário. E um dos reflexos de dano pode ser, por exemplo, a falta de competitividade que decorreu de uma licitação com edital direcionado. Então, as cautelares têm essa função de prevenir algo que fique gravoso para a coisa pública. As cautelares, então, referendadas pelo plenário, se não referendadas, perdem o efeito. Se referendadas, elas têm uma consequência. Veja que a partir do momento que o relator defende a cautelar e já manda intimar, ela começa a surtir efeito dependendo da situação, mas com a aprovação pelo plenário, ela se torna, inclusive, uma decisão de colegiado que fica até mais complicado de reverter. Por quê? Porque a opinião foi formada por um relator e a opinião foi compartilhada em seguida pelos outros. Começa a ter um grau de segurança, de certeza, de que será mantida. Então, o que acontece? No momento em que se tem uma cautelar para paralisar uma obra, paralisar uma licitação ao ponto que ela está sendo concluída, a próxima providência que o Tribunal de Contas toma pedir que informações do órgão sejam, então, trazidas aos autos, pedir a citação de pessoas para que expliquem as situações, pedir oitiva de pessoas para que esclareçam, por exemplo, por que o edital foi trabalhado daquela forma, por que tem aquela restrição de caráter técnico, por exemplo, vai ter que explicar por que requereu uma exigência de alguma certificação de um produto, algum enquadramento com órgão, por exemplo, em licitações que são de áreas reguladas, de produtos da área de telecomunicações, de segurança, de defesa, e as outras que passam, por exemplo, em assuntos do CONFEA, do CREA. Todas essas normas que se aplicam para as licitações, é preciso analisar a pertinência de cada uma delas. Então, isso então é solicitado. Se o edital é restritivo, foi provocado o tribunal, e o tribunal viu e vai avaliar se aquela exigência é restritiva ou não, cabe agora o momento em que se para a licitação fazer a parte de informações preliminares. E feita a oitiva das pessoas, o processo é levado para a área técnica, aí sim, aí começa a instrução de mérito do processo. E a área técnica vai poder solicitar as provas documentais que quiser, vai poder fazer a inspeção in loco, para poder produzir documentos relatando a situação que viu, que constatou em um determinado órgão público. Existem situações em que é preciso comparecer ao local para documentar isso. Então, existe a figura das inspeções pelo Tribunal de Contas, que são essas visitas para documentar o que foi visto lá naquele órgão público, e em termos de procedimento, em termos de por exemplo, uma possível estrutura. Estão licitando uma central telefônica no local e, na verdade, já existe uma central pronta, só não foi ligada, estava aguardada para ser instalada. É uma licitação de uma coisa que já está pronta. Isso seria uma aberração, mas isso acontecendo, a constatação de que estou licitando uma compra de uma central telefônica, que, na verdade, ela já está lá no órgão, isso é uma situação que é verdadeira, isso já aconteceu em casos reais. Outras situações em que a pessoa compra, por exemplo, compra um produto ou serviço, órgão público, na verdade, para resolver um problema de uma licitação mal feita de algo que, inclusive, na área médico-hospitalar, está se deteriorando, nos equipamentos que os hospitais ficam com eles encaixotados por muito tempo e, infelizmente, depois precisam fazer licitações complementares para resolver problemas. Então, a inspeção revela, por exemplo, controle de ponto em determinado prédio a ser colocado. Pode ser uma visita, pode constatar que, na verdade, os equipamentos já estavam prontos, faltava só licitar o sistema. Então, algumas dessas situações são as que motivam as inspeções. Alguém provoca, alguém denuncia, alguém representa, e a inspeção, então, vai com caráter de dever de ofício. Isso não é um particular pedindo e exigindo.
Na verdade, o tribunal vai ter que agir, porque a inspeção é o meio que o tribunal tem para assegurar a produção de prova da verdade real. E o tribunal, então, tem a prerrogativa de produzir suas próprias provas. Não apenas a prova que veio, o conjunto de provas que veio com a petição inicial. Então, a instrução apenas se começa com as inspeções, a juntada de documentos e as primeiras oitivas. Vamos agora à nossa primeira pergunta. Qual a diferença de enfoque na análise das licitações pelos tribunais de contas em relação aos tribunais judiciais? Ok. Enquanto no judiciário o interesse é próprio, do licitante, do potencial interessado em defender, por exemplo, o direito de exclusão de outro licitante ou um direito de preservação da sua própria situação dentro daquela licitação, em termos de habilitação, em termos de proposta, direito próprio da pessoa, exatamente como o mandado de segurança se caracteriza e uma ação de um procedimento ordinário também, no Tribunal de Contas da União, dos Estados, dos Municípios, o interesse não é dele e ele nem será exatamente o titular. O titular não é ele. Ele pode até ser parte no processo do Tribunal de Contas, mas ele não é o dono do processo. E o interesse, então, está focado na coisa pública. Então, o interesse não é dele, o foco não é dele, o processo não será exatamente dele. Será provocado por ele, mas o processo tem foco na coisa pública e vai andar ao rumo do próprio Tribunal de Contas de ofício. Provocou, o processo segue independente da atuação daquela pessoa. Como, então, é regrada a parte sequencial após a instrução? A instrução do processo concluída, existe a possibilidade de que a parte, para que a instrução se complete, a parte junte provas ao longo do processo. Mas como padrão nos regimentos, nos regulamentos, nas leis orgânicas, todos os detalhamentos dessas questões procedimentais de Tribunal de Contas, normalmente colocam um fim, o momento de juntar provas, por exemplo, até que a instrução esteja concluída. O que é a instrução? É um parecer, uma nota técnica, que é emitida por servidores do tribunal, técnicos, analistas de controle, fechando uma conclusão sobre o que foi tratado na petição inicial, de uma denúncia, de uma representação, por exemplo. E, em sequência, isso vai ao ministro ou ao conselheiro. E o conselheiro, então, precisa analisar, se convencer de um lado ou de outro, e, então, colocar isso em pauta para plenário, em um colegiado, então, com os outros conselheiros ou ministros para a tomada de decisão. E observe o interessante, no processo do Tribunal de Contas, também existe, após a decisão, então, tomada, que processualmente admite, por exemplo, na hora que forem julgar o mérito, admite que você tem uma sustentação oral no plenário, sendo ou não advogado, veja que existe uma questão interessante. Decidido o recurso, precisa ver as comunicações como em qualquer outro local, são processos administrativos em que você também exerce ampla defesa contraditória e feita essa tomada dessa decisão, você exerce os recursos somente nos termos, então, de cada lei orgânica, regimento interno, então tem as variações na área federal, na área estadual, na área até municipal. No caso do Tribunal de Contas da União, por exemplo, há um regramento na Lei 8443, que é a lei orgânica daquele tribunal, em que no seu artigo 1º contextualiza isso, ela está estabelecendo as bases da estrutura do tribunal. Enquanto diz a lei orgânica, ela contextualiza a composição, a finalidade, composição, a competência do tribunal, as atribuições, os procedimentos básicos de tipos de processos que ela analisa, embora exista a regulamentação nas outras normas, como o regimento interno e isso, então, até normas específicas, como resoluções, que tratam de procedimentos dentro do tribunal, para juntar documentos, para requerer provas, enfim, para utilizar a parte de processo eletrônico. Mas a base nasce, então, da lei orgânica. E a lei orgânica, no caso do TCU, uma lei orgânica é uma lei federal, e no seu artigo 1º diz exatamente que ela veio colocar no papel a estrutura do Tribunal de Contas da União. E aí você vê o detalhamento, estrutura, competência, finalidade, composição, os processos e até a parte final que menciona a força das suas decisões.
Uma decisão do Tribunal de Contas da União relativa à licitação, ela será executada pelo órgão, por exemplo, investigado? Como isso é feito? Na verdade, os tribunais todos, como órgãos de controle externo, eles possuem um poder, dever, e eles têm, inclusive, essa possibilidade de não só obrigarem os servidores públicos a cumprirem, anularem editais de licitação, refazerem licitação, como também multar essas pessoas e multar empresas ligadas àquela licitação em que algo de errado aconteceu. Então, o que se tem? O Tribunal de Contas da União, como órgão de controle externo, ele pode determinar que um edital seja refeito excluindo-se uma determinada regra restritiva, ele pode determinar que um contrato não seja assinado e que se recomece a licitação realmente com uma redação diferente no edital, excluindo determinadas cláusulas. Podem ser procedimentos ligados à publicidade da licitação que não tenha ocorrido, pode ser procedimento ligado à audiência pública que não ocorreu no tempo e no modo correto, porque a audiência pública é algo essencial em projetos maiores e projetos complexos. E algumas vezes, quando isso não ocorre, o Tribunal de Contas da União manda anular todo o procedimento para que se volte ao ponto de fazer a audiência pública. Das conclusões também da audiência pública, do estudo e do planejamento interno que resultam na edital de licitação, podem existir falhas ao longo desse processo e o Tribunal de Contas pode mandar o edital ser anulado porque o planejamento inteiro da contratação não foi bem estudado, bem formulado. Então, isso tudo mostra que o Tribunal de Contas manda desfazer os atos porque é preciso preservar a legalidade. E quando ele está fazendo isso, ele está exercendo um controle de legalidade, um controle também de legitimidade dos atos, e ele visa também preservar interesse público, economicidade e vantajosidade. A contextualização dessa via de controle, ela tem também, além do regramento que está lá no regimento interno, na lei orgânica de cada um desses tribunais, ela tem um ponto de partida na própria lei de licitação também. Quando a lei de licitação, no seu artigo 113, a lei 8666, estabelece que qualquer pessoa pode provocar o controle interno e externo nessas matérias de licitações e contratações, veja que deu legitimidade para isso. E a legitimidade é para qualquer pessoa. Não precisa ser o licitante, um contratado, pode ser um cidadão particular qualquer. Então, isso é uma via de legitimidade decorrente da lei de licitações. Essa questão procedimental, então, é detalhada no artigo 113, só como a porta de entrada das petições que se levam ao controle, seja interno ou externo, essa via de legitimidade para provocar. Mas veja que isso é necessário, por exemplo, para que se faça a provocação em matéria de licitações ao controle, mas isso não atrapalha, não prejudica que a pessoa exerça os outros controles, inclusive podendo provocar o artigo 113, provocar o controle externo, ao mesmo tempo que provoca o judiciário, porque eles são independentes e harmônicos pela Constituição Federal. Então, são poderes independentes, vias diferentes. Então, hipoteticamente, se o artigo 113 ele pode ser utilizado para provocar a ação do órgão de controle externo, no caso do Tribunal de Contas da União, veja que ele também dá margem ao controle interno, como no caso do CGU, as controladorias dos estados, e também a questão judicial, sem prejuízo de questões de direito concorrencial, do comportamento de licitantes naquela disputa, e tudo isso é um sistema, mas o 113 é uma porta específica para levar matérias de licitação aos órgãos de controle externo, que são os tribunais de contas, auxiliares do Congresso Nacional. Feita a menção, então, ao artigo 113 da Lei de Licitações, é preciso lembrar que, uma vez provocado o processo, então, em Tribunal de Contas, seja da União, dos Estados, dos Municípios, é preciso seguir algumas regras também de caráter supletivo que existem a nível federal, estadual, municipal. São as regras de procedimentos de processos administrativos. Então, apesar do Tribunal de Contas, quando ele for provocado em matéria de licitações, ele possuir as suas regras próprias, regimento interno especificamente, com mais detalhes dos procedimentos, veja que existe também um regramento para algumas coisas que são omissas. Eu vou dar exemplo. Existem na área federal, a Lei de Processo Administrativo Federal, com situações que não são previstas
naquele texto do regimento do TCU. O mesmo acontece nos estados. Os estados possuem leis próprias de processos administrativos que fazem exatamente esse preenchimento de lacunas de matérias não tratadas nos regimentos internos destes tribunais. Então, como nós estamos falando aqui de direito procedimental focado para licitações, é importante entender que tem em jogo aí a própria lei de licitação ou a lei de pregão, a lei que estiver em discussão aí. Existem também as regras do regimento de cada tribunal, da lei orgânica do regimento. Existem também regras de processo administrativo para aqueles tribunais. E existem ainda questões de aplicação do Código de Processo Civil em determinadas situações para completar procedimentos que também não são previstos. Eu vou dar um exemplo. No caso de embargos de declaração em Tribunal de Contas, não existe a previsão de que se abra vista para a parte contrária para falar sobre aquele recurso. Mas o Tribunal de Contas tem aplicado o Código de Processo Civil, porque isso é uma previsão de direito processual, uma forma de exercer contraditória ampla defesa, que é matéria constitucional. Então, por força do direito que existe na Constituição, se aplica também isso, que é um Código de Processo Civil, que seria para a via judicial, se aplica para dar base a esse direito dentro dos processos administrativos dos Tribunais de Contas. Porque veja que é um sistema, o direito não pode ser interpretado isoladamente. Se eu pego apenas o que tem no regimento interno de um tribunal, eu posso ter hipóteses, como, por exemplo, que existem nas leis de processo administrativo, seja federal ou dos estados, de direito de produção de prova, direito de requisitar documentos que estão em outro órgão e ele não tem conhecimento, e aí passa-se a obrigação do órgão de controle mandar buscar os documentos. Existem, então, as regras também, que eu já comentei, de direito processual civil que se aplicam a esses procedimentos. E qual é a conclusão? Para defender ou tratar qualquer matéria de licitação, é preciso entender a sistemática de tramitação. Você traz as matérias, mas você precisa entender que tipo de regra do jogo aquilo seguirá. Então, você tem as regrinhas de prazos específicos, formalidades específicas, representação, o credenciamento de pessoas, se tiver sistema eletrônico, quem pode acessar e quem pode peticionar perante o tribunal, mas tudo isso também ligado à questão dos processos com regras adicionais, que são as regras de processo administrativo e, eventualmente, regras de processo civil. Tudo se completando, que nem tudo vai estar previsto em regimento interno de tribunal de contas. Isso é praticamente assim, uma coisa impossível. Eu vou dar mais alguns exemplos. No caso de existem regras de surgir um documento novo, o Código de Processo Civil prevê que se um documento novo surgir nos autos, o juiz é obrigado a pedir que a outra parte abrir um prazo para que a outra parte se manifeste. Isso não tem previsão nos regimentos dos tribunais de contas como padrão. Não existe isso. Mas aplica-se o Código de Processo Civil para essa finalidade. Vamos agora à nossa segunda pergunta. Como ficam as questões de legitimidade e interesse para ser parte em processos dos tribunais de contas? Os tribunais de contas possuem seus regimentos internos, as previsões sobre quem pode ser parte e a forma de inclusive, pedir isso, requerer. Para que a pessoa, então, tenha a legitimidade no tribunal de contas nessa matéria de licitações, é preciso que explique ao ministro ou ao conselheiro qual o seu interesse que será atingido. Eu vou dar exemplo em situações reais. Se você está como parte de uma licitação e será impactado, e a licitação iria, por exemplo, para o primeiro colocado, que apresentou um documento falso, e você está no segundo lugar, você tem legitimidade em potencial para causar aquela provocação. O interesse exatamente no Tribunal de Contas é da coisa pública, porque usar documento falso é uma coisa errada no procedimento. Mas veja que você tem legitimidade porque você estará em segundo lugar na licitação também. Então, apesar do interesse do Tribunal de Contas, o foco dele ser interesse público, a coisa pública, não ser exatamente proteger o direito particular, a legitimidade é que haverá um impacto na sua esfera jurídica. E isso se aplica também à lei do processo administrativo federal, dos estados, para completar essa contextualização. Então, nesse caso, a legitimidade e o interesse
demandam algumas considerações particulares. Legítimo é quem mostra que será atingido por aquela decisão que o tribunal vai tomar. Se ele não tomar a decisão, você tem um reflexo na licitação. Se ele tomar a decisão, você tem outro caminho também. E no caso do interesse, ao mesmo tempo que ele tem interesse e legitimidade, porque a lei de licitação prevê a porta aberta, então, para esse tipo de provocação, é preciso lembrar o seguinte, o tribunal não serve para resolver a vida do particular, para defender o direito dele ali dentro, não é isso. Ele é que provoca o assunto particular para dentro do tribunal, mas a função do tribunal não é eminentemente, não é pegar o interesse dele, apesar de coexistir isso no processo, pegar o interesse do particular e tratar e dar o direito ao particular, não é isso. Na verdade, o tribunal zela pela legalidade e correção do procedimento. Então, o legítimo interessado é quem será impactado com aquilo, tem essa legitimidade, esse interesse procedimental para fazer a provocação, mas lembrando que o foco é a coisa pública. Ele pode, e aí ele pode ser um cidadão, a pessoa física, a pessoa jurídica, um particular, empresa brasileira ou estrangeira, isso não vai ter diferença. Pode ser, inclusive, provocação de um servidor público que tomou conhecimento de algum fato em licitação, ele pode provocar a atuação do Tribunal de Contas. Pode ser uma provocação do Ministério Público, e aí pode ser Ministério Público Federal, Estadual, Municipal, dependendo da verba que está sendo utilizada, porque os Tribunais de Contas têm essa base de atuação em relação às verbas com que eles exercem o poder de fiscalização. Federal, Tribunal de Contas da União, Distrital, Distrito Federal, Estadual, no seu respectivo ente federativo, e quando acontece isso também nos Tribunais de Contas Municipais, da verba municipal. No caso de provocação de Ministério Público, lembre que existem dois cenários. O Ministério Público pode ser legítimo, então, aquele que atua dentro do Tribunal, o Ministério Público de Contas, legitimado a iniciar processos lá dentro. Existe o Ministério Público Federal e dos Estados lá fora que pode provocar o Tribunal de Contas. Então, são diferentes legitimados pelo Ministério Público. O Ministério Público interno, previsto, inclusive, na lei orgânica do regimento interno daquele tribunal, e o Ministério Público que se conhece, que está com a atuação na defesa da coletividade de interesse difuso fora do tribunal, que são as procuradorias da República, as procuradorias de justiça nos estados. Então, são vários legitimados. E também legitimados entidades, órgãos públicos podem representar ao Tribunal de Contas da União sobre situações irregulares em licitações. E, por fim, pessoas que têm atuação também no controle interno. Aliás, esses teriam, bem claro, teriam que fazer sempre, porque a norma obriga que o controle interno provoque as situações para o controle externo. Situações que ele tomou conhecimento, o responsável pelo controle interno, no órgão público, elas precisam, então, desse trâmite para ser levado ao Tribunal de Contas respectivo, porque isso é uma imposição. Então, a legitimidade é bem ampla, desde o cidadão até o licitante, que tem o interesse mais particular dele de querer obter um resultado, mas o interesse dele não se mistura com o foco que o tribunal vai dar ao procedimento, que foca na coisa pública. Existem todos esses outros legitimados para provocar a ação do órgão de controle externo, no caso, os Tribunais de Contas. Passando agora a algumas particularidades até de nomenclatura e de tipos de procedimentos, é interessante notar que a matéria de licitações ela se espalha por vários tipos de procedimentos que o Tribunal de Contas pode realizar. Exemplo, em uma auditoria em um determinado órgão que pegue a sua amplitude em vários contratos, veja que uma vez desencadeada a auditoria, pode se identificar um contrato com algo errado na área de locação, de vigilância, limpeza, conservação, área de tecnologia de informação. Então, pode haver uma auditoria num órgão em que pegue vários contratos do mesmo exercício, pega de um ano todo. Ou uma auditoria específica em alguns contratos de determinados segmentos. Exemplo, os contratos de tecnologia da informação. Se você tiver uma auditoria naquilo, vai até ver o histórico e o planejamento das licitações de TI que demandam esse planejamento concatenado, inclusive interligado com os objetivos da entidade, em termos de planejar as aquisições de TI
de forma planejada para não haver desperdício, nem ociosidade, nem compra de equipamento que vai ser defasado. Planejamento disso, pode ser uma auditoria só para essas situações. Então, a auditoria existe que seja provocada por um órgão de controle interno ao TCU, por provocação do próprio TCU, e isso é o normal. Existem, então, as outras situações tratadas nos tribunais. Por exemplo, existe o levantamento, quando se fala levantamento de dados, normalmente se faz para fins de avaliar a governança da administração em vários aspectos. Então, por exemplo, levantamento das conclusões em termos de obras públicas. Pode-se criar um dossiê, um tipo de relatório bem extenso, em que faça o levantamento de toda a situação de contratações de obras públicas que tem paralisação, que tem problemas, superfaturamento, sobrepreço, e isso é, então, um procedimento separado de fazer um levantamento de dados. Existem ainda outros procedimentos, mas de acompanhamento dos próprios acordos do tribunal, mas, enfim, vamos chegar aos dois que mais interessam para as provocações dos particulares, dos cidadãos, das empresas e também dos servidores, para desencadear pontualmente a análise em um caso de licitação específico, que são a denúncia e a representação. No caso do Tribunal de Contas da União, há uma previsão em seu regimento interno, artigo 234, dessa figura da denúncia. A denúncia, ela tem um foco de atuação para o cidadão, para uma pessoa que traz uma notícia, por exemplo, em razão de um fato que tomou conhecimento, e pode ser, inclusive, em formulário eletrônico no site do tribunal. A denúncia pode ser algo simples de narrativa do fato, inclusive sem as provas, só para dar início à apuração do tribunal, desde que indique a plausibilidade, onde é que estão essas provas, indique a probabilidade de que aquilo seja realmente uma coisa ilícita, indique dados suficientes para a denúncia ter prosseguimento. Mas tem essa característica diferente. A denúncia, ela inclusive tem uma previsão de que fique protegida a identidade do denunciante para evitar perseguições. É visível que ela é um instrumento voltado para receber uma informação não exatamente propositada para eu preciso denunciar para que eu tenha êxito em licitação. Não é isso. Na verdade, a denúncia tem um foco, isso no caso do Tribunal de Contas da União, em ser um canal para que alguém narre um fato que deu start, o início da ação do Tribunal de Contas. Então, a denúncia é bastante focada para o particular que tem uma notícia de algum fato e quer relatar aquilo. Eu fiquei sabendo, eu vi uma notícia, eu tive acesso a um documento. Então, o denunciante, ele até precisa de proteção de sigilo desses dados. Inclusive, se trabalha com tarja nos documentos, coloca uma tarja preta em cima do nome da pessoa, dos dados que a pessoa preenche no formulário. Porque, apesar da Constituição Federal proibir anonimato, veja que os dados são passados, mas eles são preservados, eles ficam ocultos para quem vai ser questionado sobre isso. Então, a denúncia tem essa via de canal, de ser um canal para a provocação mais despropositada de algo que soube estou levando ao seu conhecimento. Então, é bastante comum, no caso da denúncia, que essa figura eu estou falando para o Tribunal de Contas da União, que existem outros tribunais em que a denúncia engloba tudo, mas é bastante comum que na denúncia, após a informação ser passada para o tribunal, se tramite aquilo para órgãos de área técnica, depois ao respectivo relator, e provas sejam produzidas, requeridas, mas veja que o denunciante, dificilmente, em sua grande maioria isso que acontece, dificilmente ele será até o interessado no processo, ele nem fica como interessado. Ele levou ao conhecimento do tribunal, diferente de outras situações que a gente vai relatar no caso da representação. A representação, no caso do Tribunal de Contas da União, ela tem previsão no artigo 237, e ela tem um caráter diferente. Ela legitima para as pessoas que são ou enumeradas no seu regimento, que são o Ministério Público de Contas, também órgãos de controle interno, as entidades, enfim, a enumeração existe para pessoas, autoridades e entidades. Veja que tem esse foco diferente para representar. Enquanto autoridades e órgãos listadas, até ali,
não se falou mais de cidadão. Então, a representação não é exatamente do cidadão. Ali é um formato que legitima as pessoas de forma enumerada. E, ao final, coloca e outras que estiverem legitimadas por lei. E aí entra, então, a possibilidade de que licitantes possam provocar, com base da lei de licitação, o acesso ao procedimento no Tribunal de Contas. E hoje, a representação é a via mais utilizada pelos licitantes para provocar isso, porque é o enquadramento perfeito. Você tem base na lei de licitação e você tem base no regimento interno do tribunal sobre essa previsão. Um caminho a levar as matérias daquela licitação para dentro do Tribunal de Contas. E desde o início, o pedido de uma representação ele já precisa ser muito, muito apurado, observando, por exemplo, que a petição inicial deve ter um enfoque em enfoque bem claro em valores que serão onerados em termos da contratação que vai acontecer, prejuízo, então, ao interesse público, não evidenciar na representação o interesse da empresa em si, não é isso. Evidenciar o interesse da coisa pública que será atingido, esse interesse que é o que terá que ser protegido pelo tribunal. Inclusive, ao pedido final de cautelar, tem que chegar a adoção de cautelar para proteger a coisa pública, nada com foco na pessoa do próprio representante. Vamos agora à nossa terceira pergunta. Qual a força de execução para o cumprimento das decisões dos tribunais de contas? A cada regulamentação federal, estadual, municipal, existe a previsão de competência, existe a previsão também de como se executa as decisões desses tribunais. Uma coisa interessante é que, apesar de não serem iguais as regras, existe mais ou menos um contexto comum. Primeiro, os tribunais, como sendo órgãos de controle externo, eles possuem o poder de ver e a competência de mandar anular atos da administração. Mas veja que ela não invade a competência diretamente do... Não é isso. A competência de quem tem legitimidade e competência no seu órgão para praticar aquele ato. Ele manda corrigir os atos. E o controle externo ordenando, aquilo deve ser cumprido. Então, se há uma determinação do Tribunal de Contas da União, anule uma licitação, o servidor deve anular. Outras situações, no caso de um procedimento, mandar refazer uma licitação, o TCU não pode entrar no mérito da conveniência da oportunidade da administração, que escolheu, eu vou licitar um determinado objeto porque eu preciso. Na verdade, o agente público do órgão de origem lá, tem a sua competência para estabelecer os procedimentos, a sua autonomia, o que ele só não pode é sair da lei. E quando ele sai da lei, o TCU manda, então, que haja essa correção de atos. Então, veja, o objetivo do Tribunal de Contas da União e dos outros, como órgãos de controle externo, não é invadir as competências dos órgãos próprios, que são os responsáveis por praticar os atos, planejar as suas contratações, definir as suas contratações, o que é que precisam, mas esses órgãos de controle, os tribunais de contas, têm uma particularidade, eles podem entrar na discussão de prejuízos do que os órgãos de origem fizeram. Exemplo, com relação à economicidade, à questão operacional, questão de dano, questão de falta de planejamento. Então, eles podem fazer essa correção. E no caso das decisões que envolvam dinheiro, quando o Tribunal de Contas da União manda que alguma coisa que decorreu de licitação e contratação seja objeto de ressarcimento, o tribunal notifica as pessoas, sim, pessoas físicas, jurídicas e até servidores junto com empresas, é bastante comum, para que façam devolução de valores no prazo de 15 dias. Isso é muito comum. Mas se não for pago o valor, o que acontece? Não pago esse valor, seja de uma multa, seja de valor de ressarcimento, é preciso que o Tribunal de Contas da União encaminhe, por exemplo, a AGU para fazer essa cobrança. E no caso dos estados, as procuradorias dos estados e dos municípios, onde existe tribunal de contas de municípios, que são pouquíssimos no Brasil. Mas a questão é essa, a força do tribunal, ela é visível porque o tribunal é um órgão de controle externo com poder de anular os atos, então deve cumprir determinações. Ela também está na parte de ressarcimento, em que vira um título executivo que é decidido e pode ser cobrado judicialmente. E, por último, eu preciso falar de uma outra situação.
No caso da decisão em que não é cumprido, procedimentos não são adotados, pode existir as penalidades. E penalidades já têm efeito imediato, por exemplo, de mandar aplicar uma sanção contra um servidor público ou contra uma empresa. E, nesse caso, a sanção ela é objeto de defesa prévia, de recurso e transitou em julgado, a penalidade está aplicada, somente vai poder ser revertida na via judicial. Feita essa abordagem da força das decisões dos tribunais de contas, que inclusive tem expressamente a previsão de serem títulos executivos para serem cobrados, é preciso lembrar agora que o que se tem no Tribunal de Contas que transita em julgado é passível ainda de uma última via similar às decisórias do judiciário. Seria, no caso, de uma decisão do tribunal que, mesmo já em recurso e mesmo transitado em julgado, por exemplo, seja objeto de um descobrimento, se soube de um documento que não se conhecia, não se teve acesso na época do processo e que pode impactar naquela decisão. Nesse caso, uma última defesa, vou chamar assim, de interessados, sejam responsáveis, que são os acusados ou os que estão respondendo em termos de explicar alguma coisa, sejam os interessados que provocaram e estão pedindo que alguma coisa seja anulada, qualquer uma dessas partes, se descobrir, por exemplo, um fato novo, algo que não se conhecia, ou algo que aconteceu a nível de esclarecimento sobre um fato que estaria caracterizado, por exemplo, um erro daquele acordo, mesmo um acordo já de recurso, é feita, então, essa revisão do processo, mas como base seguindo os 2 anos, que é o que se segue na mesma formatação das ações rescisórias. Então, você tem, nos tribunais de contas, existe o exercício desse poder de se reconsiderar, dentro desse período, uma decisão que possa até já estar em trânsito julgado, mas em razão de algum fato que surge, que seja impactante, não conhecido, e ninguém teria a possibilidade de conhecer antes, acesso a algum documento, por exemplo, é preciso que revise aquele ato. Isso é um poder-dever que em todas as esferas da administração pública pode acontecer. É um tipo de revisão com o caráter de rescindir algo por um erro grave. Resumindo, então, a nossa aula, nós, contextualizamos o Tribunal de Contas como um auxiliar do respectivo órgão legislativo, seja na esfera judicial, estadual, municipal. O Tribunal de Contas, com o foco na coisa pública, não exatamente, não é um interesse particular, embora até coexista no momento que alguém provoca tema de licitação com o Tribunal de Contas, o particular pode estar visando o seu interesse, mas o interesse a ser abordado no Tribunal de Contas tem que ser o interesse do dano ao erário, tem que ser demonstrado o prejuízo que será causado e não apenas não é o seu interesse particular, não apenas você provocar porque tem legitimidade. Você precisa provocar também a discussão o que aquilo representa de perdas para o interesse público, para dinheiro público. No caso, não serve, tomando em contas, para guerras comerciais entre empresas. Isso é bastante comum. Então, o foco é interesse público. Os interessados precisam demonstrar uma razão bem legítima para estarem intervindo no processo. Precisam dizer, eu tenho legitimidade para esse processo porque, dependendo da decisão do tribunal, vai anular meu contrato. Ou, dependendo da decisão do tribunal, eu que iria ser o segundo colocado e o primeiro está ilicitamente sendo declarado vencedor, eu serei o vencedor da licitação, mas o interesse público precisa ser preservado em razão de documento falso que habilita o primeiro e que deve ser considerado para corrigir a licitação. Veja que ele tem uma legitimidade, ele ao mesmo tempo coloca a coisa pública por causa de uma falsidade documental que habilita alguém, mas em seguida ele é interessado porque ele vai ter impacto, ele será o próximo convocado na licitação. As decisões de tribunais precisam ser cumpridas por servidores e empresas, e existem as determinações de anulações de atos, inclusive determinação de devolução de valores, que devem ser cumpridas, mas uma vez não cumpridas, provocam a necessidade de cobrança, inclusive por via judicial. Também, um detalhe que é interessante, o tribunal, como órgão que conduz um processo administrativo, ele precisa considerar as formalidades, os regimentos de cada um, os procedimentos e algumas normas complementando esse contexto. As normas de processo administrativo, seja federal, seja estaduais, municipais, se for o caso. Também as normas de direito processual civil,
que complementam alguns aspectos, como direito de resposta, direito de vista, direito de pronunciamento sobre um documento novo no processo, em que precisa da opinião da parte contrária, para contraditório, para ampla defesa, que só vem do Código de Processo Civil. Então, esse é o contexto de trabalhar as licitações, conhecer o regimento, conhecer as normas complementares também de matéria de direito administrativo e aplicar em parte também as normas de processo civil para complementar o que não estiver previsto em todo esse arcabouço. É isso. Agradecemos a atenção de vocês. Esperamos vê-los no próximo programa. Ficou com dúvidas? Então mande um e-mail para saberdireito@stf.jus.br. E você também pode estudar pela internet. Basta acessar o site tvjustiça.jus.br.